Muito boa noite, torcedor rubro-negro. Muito boa noite. Estamos de volta à TV Rugido, o canal da família rubro-negra, ao vivo a partir de agora, entrando dentro da sua casa, na tela do seu celular, no ônibus, no Uber, na faculdade, no shopping, aonde você estiver. Para o quê? Levar tudo de melhor do Esporte Clube do Recife, as melhores informações. Sejam bem-vindos ao nosso programa, Os Donos do Jogo, tá ok? E eu vou chamar aqui a minha bancada querida, eu vou chamar aqui o meu time de comentaristas. E enquanto eu chamo o meu time, vai mandando aí o teu boa noite, vai falando aí a cidade de onde tu tá falando, o bairro, pra gente aqui mandar aquele forte abraço. E eu quero chamar o meu querido amigo Zildo Lopes. Vem pra cá, Zildo Lopes! Muito boa noite, seja bem-vindo a mais um programa. Cadê? O Zildo caiu, né? Mas o Nicolas Lima não, o Zildo chegou. Quero chamar também o Nicolas Lima, Thiago Mendonça, toda a galera da TV Rugido aqui reunida. Boa noite, Zildo! Fala, meu amigo Anderson, Nicolas, Thiago, feliz de estar de volta aqui olhando para vocês novamente. Tem muita coisa para falar sobre o esporte. A língua tá coçando, meu amigo. Tá coçando. Tiagão, Tiagão Mendonça, os donos do jogo, mais uma segunda aqui com a gente. Boa noite, meu irmão. Como é que tá aí no Canadá, né, em Montreal? Rapaz, ainda tá quente, viu? Tá começando a esfriar agora. Daqui a pouco a gente começa a chegar neve, chega o inverno, enfim. Mas ainda tá quente, ainda tá bom. Boa noite, Nicolas. Boa noite, Zildo. Boa noite a todos. Beleza, bacana. Meu menino de ouro. Estamos de volta, né, meu brother? Estamos de volta, sim, graças a Deus, né, com a presença de Deus, com o apoio dele, primeiramente ele sempre em tudo nas nossas vidas. E a você que está aí com a gente, vai chegando, já deixando like, porque hoje tem muita coisa para falar do Esporte Clube do Recife, dessa semana que vai anteceder o final do seu primeiro turno, mas mais uma segunda-feira com a cabeça inchada. Mas vem com a gente para dividir essa dor. Vamos lá. É isso aí, meu querido Nicolas Lima, menino de ouro aqui da TV Rugido. E a galera tá chegando aqui no chat, tá mandando mensagem. O Eberton Gomes pedindo pra galera deixar like. O Pedro Lima também participando com a gente, falando. Essa semana vai ter treinos bem intensos do Florentim. É, rapaz. O Rafael Lima participando com a gente, direto de Minas Gerais, torcendo para o Esporte. O Jonathan Lima, boa noite, TV Rugido. Boa noite, Jonathan. Sejam todos bem-vindos ao nosso programa Os Donos do Jogo. O Douglas Melo também colocando ali o Leãozinho. Vamos embora, já já a gente volta aí no chat para estar lendo os comentários dos torcedores. Nicolas Lima, os anjos não veio, e sei que você tá feliz, né, rapaz? Mas veio aí um paraguaio, Florentin, é Florentina não, né? É Florentinho o nome do cara, cara. Florentina é a piada, né? Que E vem a junto. música, né, também, né? Florentina, Florentina. Mas é o Anderson Araújo, afinal das contas, um acerto que tava muito, mas muito próximo do Hélio dos Anjos. Nos últimos dias, ou naquelas últimas, nos últimos minutos após o nosso programa, que toda a imprensa jornalística já dava como certo a chegada do Hélio dos Anjos no Esporte, não deu, né? Mais um bastidores do clube fervendo, mais umas decisões para serem tomadas naquela madrugada. Foi uma mudança de ideia. E o Gustavo Florentin chegou na Ilha do Retiro, 43 anos, paraguaio, nosso novo técnico, que vai já estrear contra o Atlético Paranaense fora de casa. Veja o jogo fácil que ele vai estrear. Né? Mas tudo isso, eu acho que a gente tem que parabenizar a diretoria rubro-negra, porque, querendo ou não, foi pensar fora um pouco da cachola, foi uma aposta ousada que pode dar certo, né? Mas também pode não dar, tem dois lados da moeda. Torcemos para que dê certo, o cara que a gente já viu que é rédea curta, né? Fala pouco, trabalha muito, então a gente precisava disso. Eu acho que o esporte precisa disso, é mais vontade e menos falatória, é o que o esporte precisa para esse momento, Anderson Araújo. Bacanas. E do Lopes, meu vovô garoto,
Gustavo Florentin chegou na Ilha do Retiro, já foi apresentado hoje, né? Já bateu um papo com o elenco, né? E já movimentou lá os jogadores que empataram o último jogo contra a Chapecoense, né? Por problemas técnicos. A gente não teve aqui na TV Rugido pós-jogo, mas que palhaçada foi aquele jogo contra a Chapecoense, viu? Que ridículo foi aquele jogo. E o Gustavo Florentin já chegou, o Zildo Lopes, para botar tá ordem na casa, né, meu amigo? Será que dá para crer aí no Florentino, meu amigo? Pois é, veja, segundo Josa Novales, que na minha opinião é um dos maiores especialistas hoje do futebol sul-americano, Gustavo Florentin é um dos dois técnicos, e o outro técnico é o técnico do Curitiba, tá? É um dos dois técnicos mais promissores do Paraguai. Ele até diz no vídeo dele que não ficaria espantado se Gustavo Florentin fosse o técnico da seleção paraguaia. Tamanho conhecimento que ele tem, apesar de ser um técnico jovem, ainda está no começo de carreira, mas assim, é um técnico muito... as palavras dele foram muito promissor. Então a gente, como o Nicolas falou aí, a questão de pensar fora da caixa foi muito importante para o esporte. Tá? Também a gente abre um novo leque, que é o leque de contratações, a gente vai falar mais na frente. Então, ele também conhece o mercado lá fora, é algo que a gente precisa ficar de olho, né, em nomes aí interessantes para trazer para o futebol brasileiro. Thiago Mendonça, meu comentarista internacional, meu comentarista das Américas, né? O internacional, o outro Titi, você é o das Américas. Meu amigo, fale pra gente. Olha, o Augusto Florentin chegou na ilha. É uma nova filosofia, né? Um novo método de trabalho, mas vai precisar contratar, na sua visão, meu amigo? Ou ele vai, ou esse elenco aí ele vai conseguir fazer jogar bola? Olha, Wenderson, eu acho que tem que contratar, né? A quantidade de jogadores, eu acho que com o tempo ele vai poder avaliar o elenco melhor para poder definir. Um segundo volante, independente de ter sido ele ou o Guardiola, a gente precisa de um segundo volante. Isso aí é fato. Já precisava desde o começo do ano, desde o ano passado, teoricamente, a gente precisa. Então, essa necessidade com a chegada do técnico não vai morrer, né? Então, precisa. Agora, até, eu até vi umas especulações de um tal de Aldo, agora eu não lembro o sobrenome dele, Quinhones, exato, que falar que tem um bom passe, que tem bons lançamentos, quer dizer, de repente, essa escolha por esse treinador pode abrir esse mercado, porque o mercado sul-americano, no momento, por conta da crise da pandemia, está passando por grandes dificuldades. Se a gente olhar a Libertadores agora, né? Os clubes brasileiros estão sobrando, assim, o Flamengo, provavelmente a gente vai ter uma final brasileira, né? Então, sobre isso, o River, você vê, esse ano o River não fez muita graça, né? Porque está complicado as coisas lá na Argentina. Então, de repente, é a oportunidade de trazer jogadores desses mercados, do Campeonato Colombiano, do Campeonato Argentino, Uruguaio, jogadores que têm força física, têm vigor, que de repente, encaixando nesse time do esporte, pode ser a virada de chave que a gente precisa para o time engrenar. Porque você vê, o Atlético Paranaense, nosso próximo adversário, não tem nenhuma estrela, mas são jogadores que estão lá, você vê que o time é muito, fisicamente é muito bom. Então, de repente a gente vai trazer esses jogadores que vai fazer com que o time encaixe. Ô, né? Thiago, só uma coisa, só pra gente salientar isso pro torcedor, que agora essa... Pode ter sido, o Nelo negou veementemente agora numa reportagem da Rádio Clube, que o Quiñones tinha sido um pedido do Gustavo Florentin. Agora tem um negócio, amanhã se encerra a janela de transferências, né? Amanhã já se encerra as transferências aí do mercado internacional, então para o Sport anunciar ou trazer jogadores de fora, teria que estar uma coisa muito engatilhada para ser anunciado depois, hoje ou amanhã, né, Zildo? Só uma informação de última hora que é importante, tá? Parece que dentro da janela internacional, apenas no futebol sul-americano, se o jogador tiver desejo de ir para o clube ou ele estiver livre, ele pode sim fechar essa negociação mesmo depois da data de transferência internacional. Isso apenas para jogadores sul-americanos. Então, assim, o Sport tem mais uma chance, né? Uhum. E o Zildo agora é o maestro da informação aqui na TV Rugido. O torcedor está colocando. E o, esse,
Esse o Quiones aí, que pode ter sido, né? O Nelo, como eu falei, negou agora há pouco, mas né, ninguém vai ficar, ah, não foi. É, ele trabalhou com o Gustavo Florentin no Achipato do Chile também. Quase três clubes que onde o Gustavo Florentin passou, o Florentin arrastou ele. Então, quem sabe não pode ser uma boa para o Sport aí, né? Até agora não tem negociação. E o Sport necessita muito desse jogador. O Henrique Paz, meu diretor. É, Nicolas Lima, prepara aí a apresentação, tá, do Florentin. Henrique Paz, eu quero que você passe aqui os comentários do torcedor. Vai colocando aí, tá? Porque aqui o torcedor tem voz. Vai passando aí. Possa ser que a gente não consiga ler todos, mas a gente vai vendo aí junto com todos vocês, tá? Mas a vinda do Quiones, o Thiago Mendonça, né? É um segundo volante, né? Ele, né? Atua ali no meio campo, né? Eu acho que seria uma boa pro Sport, rapaz. O Sport tem muita deficiência ainda ali no setor no setor ofensivo, principalmente de armação, né? Visto que o Hernanes ainda não está na condição ideal, o Thiago Neves no último jogo até procurou se movimentar mais, mas infelizmente ainda não está conseguindo ser o Thiago Neves do ano passado, que ajudou muito o Sport Clube do Recife. Então, o Thiago Mendonça, eu acho que seria muito boa a contratação desse rapaz aí. Nicolas Lima, já pode preparar aí, tá? A apresentação do nosso querido Florentin. Thiago. Oi? Opa! Sobre a vida do Quiones. Não, realmente é um jogador que o DNA, né, do sul-americano em geral, né, essa raça, aquele jogador que come grama, né? Então, eu não conheço o Quiones, mas assim, pelo histórico e pelo treinador ter trabalhado com ele em vários clubes, isso aí é um bom sinal, né? Porque aquela história, o treinador não vai arrastar pode arrastar para um clube ou outro, mas assim, três clubes diferentes, um jogador, sinal que o treinador confia. E é importante ter um jogador desse em campo, né? Porque às vezes, por conhecer já o técnico, o estilo de jogo, de repente vira uma voz dentro do campo, né? Para os outros jogadores, vira um jogador que vai cobrar ali na não, tu tá errado, posicionamento, volta, faz isso, enfim. Pode ser um jogador também para dar uma sacudida no elenco, né? Exatamente, muito bom mesmo. Nicolas, tá no ponto aí, meu querido, a apresentação do Florentin? Nicolas Lima agora colocou aí, vamos lá. Vamos para a apresentação do Gustavo Florentin, novo treinador do Sport Clube do Recife. Sinto que é hoje à tarde, com muito entusiasmo, com muita interesse, estamos com todas as ganas do mundo de poder dar-lhe essa confiança e essa alegria a toda la gente de este gran club. Así que esperemos estar a la altura, esperemos que la gente nos apoye, así como nosotros le vamos a brindar todo nuestro apoyo a los jugadores, también necesitamos que los jugadores se brinden a nosotros para que podamos cumplir el anhelo que tenemos con esta gran institución. Muchas gracias. Gustavo, bom dia. Repórter Tarcísio Michel, da Rádio Transamérica, que deseja sucesso à frente do Sport Clube do Recife, que você possa conquistar os objetivos. Você já vem estudando a equipe que você vai treinar. As suas equipes têm por característica muita intensidade e uma transição ofensiva rápida. Vai dar para colocar essas duas características no time do Sport, pelo que você pôde observar? Sim, somos um equipo de trabajo muy intenso, muy dinámico, y que eso vamos a tratar de implementar con el grupo. Primero vamos a conversar con ellos para mencionarles nuestra manera de trabajar y tratar de lograr esa intensidad por el cual estamos acostumbrados. Requiere de tiempo, requiere de varias sesiones de entrenamiento, pero hoy no hay tiempo. Hoy nosotros tenemos que lograr ya esa confianza y esa dinámica mental y físicamente
por el cual vamos a estar desarrollando en el día a día. Florentín, buen día. Aquí quien habla es Yuri Teixeira, soy repórter de la Folha de Pernambuco. Primeramente, bienvenido al Recife, bienvenido al Sport. Que sua passagem por aqui seja de muito sucesso. E queria saber de você, qual a expectativa dessa sua passagem no futebol brasileiro? Vai ser sua primeira experiência aqui, aos 43 anos. Conta um pouquinho para a gente da sua expectativa. Abraços. Bom, muchas gracias por la bienvenida. La expectativa es muy grande. La expectativa es poder levantar al grupo futbolísticamente. Conseguir victorias continuas y tener ese apoyo de toda la ciudad como lo viene realizando y a que nosotros nos pueda ir bien, aprovechar al máximo esta oportunidad en una de las ligas más competitivas del mundo. I think we're unique because now, as you can see, we are in a studio atmosphere. We're not in a rapaz. O Florentinho aí, né? Gustavo, um abraço. Seja bem-vindo ao Brasil, bem-vindo ao Recife, bem-vindo ao Sport também, que por aqui a tua passagem seja de muito sucesso. A diretoria informou que nas entrevistas que fez com você, solicitou algumas análises de jogos do Sport e você também teve a oportunidade de, no sábado, acompanhar a partida em loco contra a Chapecoense lá na Ilha do Retiro. Daí te pergunto o seguinte, até para entender melhor a maneira como você enxerga o futebol, qual será teu modelo de jogo. Dentro das tuas observações, das tuas análises, quais são os ajustes necessários nessa equipe do Sport? Quais são os pontos fortes e os pontos fracos do time que você está assumindo a partir de hoje? Aqui é Antônio, repórter da Rádio Jornal. Bom, Antônio, me hiciste várias perguntas em uma. Vou tratar de responder-te todo. Sim, como sempre... Cuando nos hacemos cargo de un equipo, siempre pedimos los análisis de cada partido, los análisis en base a lo que nosotros necesitamos. He visto varios partidos, he solicitado análisis individuales para tratar de conocer mucho mejor al grupo. En cuanto a nuestro esquema de juego, va acorde a la característica de jugadores que podamos tener dentro del plantel para que pueda tomar una decisión. No me caso con un esquema táctico. Puedo jugar con línea de 3, puedo jugar con línea de 4, puedo jugar con 3 delanteros. Lo que importa es la característica y darle una forma a la manera de jugar ofensivamente, defensivamente. Así que lo estamos analizando con el cuerpo técnico y desde hoy vamos a tener charlas individuales y zonales con los jugadores para escucharlo a los protagonistas. En base a lo que vimos el último partido, sacamos conclusiones importantes con el cuerpo técnico y que eso internamente nosotros lo manejamos las virtudes y falencias que tiene este plantel. Florentín, qual a impressão que deixou o time do Sport no jogo do sábado, que você acompanhou diante da Chapecoense? Iranildo Silva, Rádio Clube. Vou repetir. Sacamos coisas importantes para nós. Temos identificado em que ponto temos que trabalhar, em que ponto temos que insistir. Uma de las cosas que tenemos que buscar mejorar ya es la contundencia, tratar de tener mayor oportunidades de gol, mayor elaboración y que haya goles. En 9 partidos jugados de local y tener solamente 2 goles es muy poco. Y una de las cosas rápidas que tenemos que mejorar es en ese aspecto y que se acostumbre el equipo a ganar nuevamente. En cuanto a lo futbolístico, vuelvo a repetir, lo manejamos internamente con el cuerpo técnico. É isso aí, Nicolas Lima. Florentina chegou aí, falou um pouco, né, sobre a impressão do que viu lá no jogo, mas
as câmeras mostraram um Florentino nada satisfeito do que viu diante da Chapecoense, não é isso? É isso, é o Ederson Araújo. Eu acho que muita gente tá colocando no chat, inclusive o nosso querido Jonathan Lima. Vocês viram a cara dele no jogo contra a Chapecoense? Realmente, a cara dele não foi... Eu acho que ele tava representando muito bem o que a torcida não tava no estádio, né? Tava em casa assistindo, porque realmente foi um jogo muito abaixo do que a gente esperou. O Sport perdendo muitos gols. O próprio jogo não tava tão bom pro Sport. O zagueiro individual, o Pedro Henrique, querendo a todo custo dar um gol pra Chapecoense, né? Tava muito nervoso. Infelizmente, o Sport não conseguiu vencer. A gente enfrentou ontem, no sábado, né, na 18ª rodada, a pior equipe do futebol brasileiro hoje, né, na Série A, na elite do Campeonato Brasileiro. 6 pontos, claro, mais um 7, né, pontuou contra o Sport, mas até então era 6 pontos em 18 jogos, o pior ataque, ou melhor, a pior defesa, que o pior ataque é o Sport, né, eles mesmo com 6 pontos têm 14 gols e o Sport tem 8. Né, mas infelizmente agora vai ter pelo menos dias, né, não vai ter 2 semanas o Gustavo Florentin para trabalhar o seu time, vai ter dias aí para recuperar o jogador. Hoje, né, informações que a gente recebeu já, vários veículos de imprensa, é que ele gosta de treinar de manhã, né, não gosta, acabou aquela folga de 15h30, de 3h30 todo dia, né, vai treinar de manhã porque... Todos os clubes que ele passou, ele gosta de trabalhar, porque acha que o desempenho e o resultado vai vir naquela parte matinal. Então, vai ser bom para a gente ver e acompanhar esse trabalho do técnico de 43 anos, que tem uma sorte gigantesca, que faça um trabalho espetacular na frente do Sport. Precisamos disso, porque se ele salvar o Sport desse rebaixamento, se ano passado tatuaram Jair Ventura na perna, esse ano vão tatuar ele no corpo todo. Vamos embora. Thiago Mendonça, meu comentarista das Américas, cara, fala pra gente, rapaz. O Florentino, ele tá pegando uma parada dura pela frente, irmão. E um grande ofensor, né, é o entrosamento desse time do Sport, né, de buscar esse entrosamento e buscar dar uma resposta. Porque, claro, entendemos que o Sport precisa fazer contratações pontuais, jogadores que cheguem e que dêem um retorno, né? Mas até que ponto, né, essa questão de entrosamento? Porque a gente observa, o Hernani chegou agora, né? O André pouco vem jogando, e outros jogadores importantes aí no elenco, né? O Everaldo, o Neilton, né? Muito, a maioria desses jogadores aí no DM, né? Isso atrapalha muito, né? Qual o coelho da cartola que o Florentino vai ter que tirar para fazer esse time ali tá entrosadinho ali para começar a dar alegrias para o torcedor, ou seja, reencontrar os caminhos da vitória, meu amigo? Pois é, e para encontrar o caminho da vitória, primeiro tem que encontrar o caminho das redes, né? Porque tá difícil fazer gol esse time. Então, mas assim, cara, eu acho que primeiro de tudo, ele precisa... ganhar a confiança do grupo, né? O grupo tem jogadores chaves, né? Por exemplo, se um Thiago Neves, de repente um Hernanes, não vai, meu irmão, esse cara aí treinar de manhã, bicho, pô, de manhã eu queria dar uma voltinha na praia, não sei o quê, 3h30 da tarde era perfeito pra mim, papapá. Então, assim, tem toda essa dinâmica, né? Essa ruptura de rotina que os jogadores tinham, então vai ser um novo momento, espero que os jogadores entendam, embarquem na ideia do treinador. Porque, primeiro de tudo, precisa isso, né? Com relação à imagem, à cara dele, né, assistindo o jogo, isso é bom. Porque vê que o cara, tipo assim, ó, eu já sei, já tô me preparando para a bomba que eu vou pegar. Né? Não é aquela coisa que o cara lá tá tranquilão, tipo assim, porra, como o cara tá assistindo um jogo desse, tá tranquilo? Como é que é assim? Né? Então, nesse aspecto, eu acho que foi bom. Essa cara que mostra que o cara entendeu que a bomba é grande, né? Para desarmar é grande. Então, vamos embora. E você viu que durante a entrevista ele falou que não tem um esquema específico, né, de jogar. Ele pode jogar 3 zagueiros, com 4, pode jogar 3 ataques. Então, isso de uma certa forma é bom, né? E o fato dele vindo de um campeonato de campeonatos sul-americanos é muito bom, porque os times que ele passou são times que vira e mexe estão jogando Libertadores. Não é feito aqui o Sport. O Sport jogou 2 vezes Libertadores na vida. Então, você acaba enfrentando escolas de futebol diferente. Ah, mas o futebol venezuelano é muito fraco. Tudo bem, mas você precisa se preparar para esses adversários. Então, ele enfrenta brasileiros, enfrenta argentinos, enfrenta paraguaios,
enfrentar chilenos, então assim, colombianos, bolivianos, né? Todas essas são escolas diferentes, são times diferentes. De vez em quando, por exemplo, teve um ano que o LDU foi campeão da Libertadores, né? Até no ano anterior da participação do Sport, a LDU estava muito bem, aquele time da LDU. Então, assim, você acaba, o treinador desse, acaba pegando muita bagagem, porque você vai vendo cenários diferentes. Então, isso eu achei importante, é um ponto positivo na contratação dele, e isso. Vai dar certo no Brasil? Não sei. Né, isso aí a gente não sabe, mas eu acho que ele tem elementos, né, bagagem de conhecimento de diferentes escolas, de tudo, e pelo que eu li sobre ele, é um cara estudioso, então pode ser que não a gente tenha que esperar 2-3 jogos para conseguir ver a cara dele, né, assim, dizer, ah, esse time tem a cara do Florentino, né, vai, o tempo é que vai decidir, a aceitação dos jogadores também que vai determinar isso. Mas eu acho que material humano, dependendo das lesões, né? Por exemplo, a gente perdeu o Thierry. Foi complicado perder o Thierry. Por quê? Porque entrou quem? Pedro Henrique, que não. É Pedro Henrique o nome do zagueiro que veio do Inter? Pedro Henrique, pois é, que veio do Inter, que não. Que primeiro jogo teve aquela falha no primeiro lance, depois foi até razoável, mas no jogo passado, pelo amor de Deus, né? Enfim, então vamos ver se ele consegue ajustar isso aí, né? Começa por aí também. Maestro Zildo, o senhor tá caladinho aí, Maestro Zildo, vem aqui para a tela principal e fala para nós, meu irmão, olha, o jogo do Sport com a Chapecoense, pelo amor de Deus, hein? Eu particularmente assim estou buscando esperança da referente à permanência do Sport na Série A. Maestro Zildo, gostou aí da entrevista do Florentino? Você acha que vai dar liga, meu irmão? Tá em mute seu microfone, maestro. Agora. Gustavo Florentin, ele de fato. Eu passei esses dias aí debruçados, né? Estudando sobre ele, tentando buscar informações sobre ele. E assim, as informações que tem. Na verdade, o Sport apostou nele, tá? O estilo de jogar dele, quando ele falou na entrevista, referente a não possuir um esquema tático fixo. É porque, de fato, ele o tempo inteiro procura alternar. Aliás, uma das características do time do Gustavo Florentin é exatamente se adaptar ao adversário. Ou seja, às vezes ele entra com esquema tático, mas dentro desse esquema tático, mesmo assim, o time adversário está levando algum tipo de vantagem sobre algum jogador. Então, ele automaticamente se readapta para poder consertar aqueles problemas. Às vezes até obrigando o time a mudar de formação. A formação que ele mais joga é o 4-2-3-1. Mas aí 4-3-3, 3-5-2, 4-4-2, 4-2-2-2, que é um esquema que geralmente a gente não está muito acostumado a ver. Mas, assim, ele é um cara que muda muito de situação dependendo das condições do jogo. Essa história de treinamento intenso, eu gosto, porque parece-me, nas pesquisas que eu fiz referente a ele, é que, de fato, ele faz com que os jogadores cheguem a um resultado positivo através da repetição. Ou seja, ele só vai chegar à perfeição porque repetem exaustivamente. Então, ele é aquele técnico de parar jogo. O período de treinamento dele é um pouco menor, tá? Mas ele é muito intenso. Ou seja, ele para muitas vezes, repete. Rosildo, o treino dele normal. O treino às vezes dele é uma hora, mas uma hora, mas parece que é 3 horas. É sempre muito intenso. Pois é, a ideia é exatamente essa: de querer que o jogador entenda, deixe na cabeça incutido a ideia de jogo que o técnico quer. Ou seja, às vezes automaticamente o próprio jogador já entende a situação lá, e aí ele já corrige o posicionamento, às vezes não precisa nem o técnico chamar a atenção. Então, essa é uma característica de Gustavo Florentin, e ele vai tentar. Veja, o Fortaleza, tá? Não tem nenhum jogador excepcional, chegou agora, né? Mas está jogando um fino da bola. Por quê? Porque realmente se adaptou às questões de visão do técnico.
Exatamente. Ô, meu diretor, eu quero a todo instante os comentários dos torcedores passando aqui. Eu não quero que apareça o meu nome nem o nome dos meninos. Eu quero torcedor aqui, ó, passando o comentário da galera aqui, tá? Pra gente tá dando voz ao torcedor rubro-negro aí que tá participando no chat. Muitas mensagens no chat, por favor. É, Nicolas Lima, vamos embora. Olha, vamos falar um pouquinho aí, né, sobre o elenco principal aí do Esporte Clube do Recife, Nicolas. A gente vê que o Esporte tem uma deficiência muito grande nas laterais, né? Principalmente no setor ofensivo, né? O Rainer, rapaz, ele não consegue acertar um cruzamento, Nicolas. É verdade, Wenderson. Eu acho que o Sport agora, inclusive o Nelo falou ontem, né? Ontem, um dia após o jogo, que o leque de contratações subiu, aumentou. Por quê? Porque a gente vê que o Sport não só precisa de um meio e um atacante, a gente já estava pregando isso faz tempo. O novo técnico do Sport, apesar de pouco tempo aqui, e de comandar o seu primeiro treino hoje no CT José Andrade Médicis, já viu que o Sport precisa de mais peças, precisa de um corpado de jogadores que vem agora não como apostas, mas para vestir a camisa e decidir. Muita gente está se perguntando, ah, se o Sport contratar agora, como é que vai ser para adaptação? Gente, por isso mesmo que agora a palavrinha que tem que vir é vestir a camisa, joga a bola e decidir. O Sport não pode agora ficar dentro do mercado vendo, olha, acho que aquele ali quando vir, daqui a um ano ou seis meses vai dar uma resposta pra gente aqui. Não, o Sport tem que contratar agora, por mais que seja um pouquinho caro, mas faz um esforçozinho pra trazer jogadores que venham pra decidir. Porque a situação do Sport, infelizmente, é muito difícil. A gente não tem que passar pano aqui, não. A gente tá falando do Sport e o torcedor tem que engolir, tem que saber a verdade, porque vocês têm que ter coerência na hora de falar. E a gente sabe muito bem que a situação do Sport é difícil, gente. A gente vai para a 19ª, a gente vai encerrar o turno com 16 pontos. É difícil, entendeu? Só que não é impossível. Precisamos de força. A torcida dá. Quando precisa dela, ela dá. Agora o Sport precisa disso. Então a diretoria, como o Nelo falou, abriu um leque de contratações. Referente ao Rainer, é o Anderson Araújo, a gente nota que o Sport, depois da perca do Patrick, né, que não estava tão bem, mas jogava, destrinchava ali com o Rainer, o Sport só tem hoje o Everton, que nem recuperado está ainda de uma lesão. Né? Então, assim, as coisas estão realmente muito difíceis. Tem que vir um lateral direito, claro. Um lateral esquerdo, talvez. Que eu acredito que, eu não sei, porque o Humberto Lousa, não sei agora com o Gustavo Florentin, mas o Humberto Lousa trouxe o Juba de novo, mas o Juba não tá sendo aproveitado também. Né? Inclusive, muitos jogos a gente vê que o Sport às vezes precisa de um cruzamento, de um passe numa segunda linha ofensiva, e a gente não tem aquele jogador, e o Juba no banco. Então, isso vai oportunizar novas chegadas. E o Nelo já disse. Às vezes, a gente estava só contando agora com um meio e um atacante, mas o leque abriu. As chegadas de novos atletas podem ser bem bandejadas aí nessa semana e nas próximas também, Edson Araújo. Isso é muito interessante, cara. E eu quero fazer também um adendo aqui, né? Trazer uma análise aqui. É algo que eu venho falando já há muito tempo, né? E muitas das vezes tem torcedores que não entendem, né? E chegam até mesmo a nos criticar quando a gente coloca algo. Eu sou um cara, velho, que eu sou muito a favor da base, né? Eu apoio muito a base do Esporte. Eu acho que o caminho para o Esporte sair desse marasmo financeiro que se encontra é realmente dando oportunidade para os garotos da base, mas tem jogadores que ainda não estão preparados para a disputa de uma Série A. Entendeu? É algo que eu venho falando e colocando. A gente vê um Gustavo, a gente vê um Mikael, são jogadores que eles têm que ir recebendo oportunidades aos poucos, né? No segundo tempo, ali entrando, mas na minha humilde opinião, esses jogadores ainda não têm uma experiência para ser titular de um Campeonato Brasileiro da Série A. E a gente, no jogo contra a Chapecoense, a gente pôde observar o Mikael sumido em campo, né? O Gustavo, por mais que estivesse atuando ali pelos lados ali, mas perdeu aquele gol ali, né? Um gol praticamente feito ali, era só uma cavadinha ali por cima, lá Messi, né? Ou então tocar ali, voltando ali, eu acho que era o Thiago Neves que estava chegando. Então, na minha opinião, trouxe o Juba, trouxe o Everton, esses jogadores, porque estavam precisando do Esporte, mas não se utiliza esses jogadores. Então, o Sander é aquele feijãozinho com arroz, é sinônimo de raça, é sinônimo de entrega, mas, na minha humilde opinião, né, o problema do Esporte também está ali nas laterais, né, porque o sistema ofensivo do Sport ali, né,
tendo os laterais que agridam, que cheguem bem à frente, que cruzem bem aquela bola na área, né? Sendo que a gente hoje não vem observando isso, o Thiago Mendonça. Eu acho que falta muito isso. Uma coisa que eu gostei do Severo foi quando ele tirou o Marcão e deixou o Zé Welles. Eu acho que essa mudança aí, ela já deveria ter sido feita há muito tempo. Marcão vinha numa queda, entendeu? Mas, Thiago Mendonça, eu acho que o Sport precisa trazer jogadores ali, né, para essas posições, para poder ver se as coisas melhoram, meu amigo. Não, com certeza tem que trazer. E outra coisa, a gente tem que lembrar o seguinte: a gente está em setembro. Então tem setembro, outubro, novembro, dezembro. Quer dizer, 4 meses para acabar o ano. Então, tem que buscar. Ah, mas o jogador é um pouquinho mais caro. Pô, bicho, 4 meses, você vai pagar um salário, de repente, um pouquinho mais alto, por 4 meses. Mas você vai salvar o ano, né? Você vai salvar o ano, e o ano no sentido moral, né? Dizer, pô, não caímos, e o próximo ano. Porque, bicho, se cair, vai ser uma catástrofe. Isso aí é público e notório, a gente sabe. Se cair, complicou o meio de campo. Então, buscar jogadores que cheguem para vestir a camisa. Porque, como eu falo, 4 meses, bicho, 4 meses, você vai... Você se esforça ali, tá, vai ficar apertado as contas ali, vai ter que fazer um malabarismo, mas 4 meses, acabou o ano, tchau. É o último tiro, é agora. Porque se não trazer agora, vai esperar o quê? Fechar todas as janelas e, ah, não, agora a gente vai contratar, apareceu o dinheiro. Não adianta, é tarde demais. Então tem que buscar reforçar as laterais, tem um problema na esquerda, na direita, a gente não tem reserva direito. O Everton muitas vezes joga mais como ponta do que como lateral. Então, enfim, né? Vamos torcer para que esses reforços apareçam, né? E que sejam do agrado do treinador, né? Que o treinador consiga extrair bem esses jogadores. Exatamente, né? Porque isso. O cara não traz, aí o cara diz, pô, vou botar esse cara, enfim. Então já meio que de repente o cara vai jogar no começo por pressão e depois, enfim, cai no banco. Enfim. Então tem que ter o aval do treinador, isso é super importante. Exatamente. Ô Zildo, fala pra gente, rapaz. Eu gostei muito aí da participação do Cristiano, rapaz. Pra mim foi uma surpresa. Jogador que se movimenta muito bem. E eu quero que você, Nicolas, Thiago Mendonça aí, também faça uma análise, né, da estreia desse garoto aí. Né? Teve um gol, teve uma chance cara a cara. Se ele faz aquele gol ali, era estrela. Se consagrava, né? Mas gostei muito do Cristiano, Zildo. Pois Cristiano, ele entrou muito bem. Engraçado assim que ele tinha estreado, né, no Sport em poucos minutos, enfim, quando ele teve a oportunidade se demonstrou bastante ofensivo. Aliás, por conta disso o Sport passou a atacar muito pelo lado direito. Se você perceber, né, naquele jogo, logo no início do jogo, o Sport quase não atacava do lado esquerdo, mas ficou muito forte com o Rainer e com o Cristiano. O Rainer tem aquela deficiência que a gente já falou aqui algumas vezes de cruzamento. Mas, assim, ele tem uma presença física muito grande. Ele consegue empurrar lateral, às vezes consegue empurrar o marcador, para o atacante de ponta, para trás, mediante a presença física. Ele é muito forte fisicamente lá na frente, né? Ele faz muito número e causa medo, claro. E Cristiano, assim, foi uma grata surpresa. Acredito que o novo técnico, ele já deixou claro isso, jogadores de nome não vão se escalar com ele, ou seja, a intensidade aqui vai falar mais alto. Os jogadores que forem mais intensos, que tiverem mais força física, que conseguirem alcançar os objetivos, vão ter vaga no time. E eu acho, tá, que jogadores de base vão começar a aparecer. Ou seja, o próprio Cristiano, talvez até o Juba jogando lá mais de ponta, mais na frente, o próprio Everton, quando se recuperar. Esses jogadores têm um vigor físico muito maior e eles conseguem manter uma intensidade por muito mais tempo. Então, acredito que, assim, em algum momento, ele vai começar a utilizar esses meninos, né? Nosso amigo aí falou sobre o Mikael. Infelizmente, eu acredito que o problema de Mikael é peso, tá? Mikael é um cara muito alto, tá cheio, muito forte, e eu acho que ele precisa perder peso ou diminuir esse peso, excesso de peso, para transformar em massa muscular, né, para que ele consiga ter mais intensidade. Ou seja, alguns jogadores vão ter problemas aí em manter ritmo alto. Então, vamos começar a esquecer aí
Thiago Neves jogando os 45 minutos, aliás, os 90 minutos. Vamos começar a esquecer Hernanes jogando 45 minutos. Eu acho que, dependendo da intensidade, até 45 minutos é muito para alguns jogadores do Sport. Mas se eles conseguirem entregar intensidade dentro do curto período que eles vão entrar, para mim, eu não vejo problema nenhum. Tá? O importante é que essa intensidade ela faça a diferença. Olha, Nicolas, não me batam, não me agridam, tá? Mas eu vou levantar agora aqui um assunto interessante, Nicolas, porque, ó, o André não vem bem. O Mikael, pouca mobilidade. Será que o Trellis não merecia aí uma sequenciazinha de dois jogos como titular ali para ver se... Né? Porque o Trellis, ele se movimenta bem, né? E na minha opinião, eu acho que quando virou o primeiro tempo ali, já era para ter entrado com o Trellis. Ou até então, na minha opinião, era para o Trellis ter entrado de frente, né? Ele ter sido titular daquele jogo porque ele tem uma mobilidade, né? E daí até então, seria algo interessante até mesmo para dar uma oportunidade para esse jogador. Você não concorda comigo, cara, referente ao jogo da Chapecoense? O Trellis era para ter tido essa oportunidade ao invés do Mikael? Quem habla espanhol, Trellis. Quem habla espanhol também, Gustavo Florentino, Edson Araújo. Só basta agora o Trellis, como você falou aí, Bárcia também, que recebeu um abraço muito forte do Héctor Núñez, que é o, deve conhecer, né, o Leandro Bárcia, que é do futebol sul-americano também, né? E assim... Bom, né? Só antes de responder sua pergunta, Anderson, é ressaltar que o Leandro Bárcia voltou, né? É um, claro, tá longe, como ele mesmo falou, longe da sua, dos seus melhores jogos, do seu melhor fundamento, mas do seu recondicionamento mesmo, mas que bom que voltou. É um jogador que é de extrema importância para o plantel do Sport. Mas voltando para cá, o Trellis, como você falou, Anderson, ele tem uma movimentação, não é aquele centroavante estático feito hoje ao Mikael, né? O Mikael, cai para nós, é aquele centroavante clássico, aquele que só faz botar para dentro mesmo, e você vê que ele tem uma dificuldade muito grande na hora de sair da área, né, de olhar um pouco, de trocar um passe, tanto que às vezes ele erra. E o André não, o André consegue fazer uma coisa que o Trellis também consegue. Agora o André, na fase boa, faz melhor que o Trellis, que é sair da área, fazer um pivô numa fase boa, deixamos bem claro, coisa que ele não tá. Vamos ver com a chegada do Florentino. Só que o Trellis pode ganhar sua chance, sim, devagarzinho, quem sabe no próximo jogo aí já com o Gustavo. Todo jogador, quando chega um técnico, e ainda mais um técnico que nunca passou pelo futebol brasileiro, tem que se esforçar. Se chegasse ele dos Anjos, tinha jogador se esforçando, chegando o Gustavo Florentino, vai se esforçar mais ainda, porque o futebol e a escola é muito diferente do futebol brasileiro. Então o Trellis pode se credenciar justamente nesse perfil de técnico e da filosofia implementada por ele a partir de hoje, viu, Anderson? Exatamente, porque... Tem só um detalhe que Nicolas falou referente a isso, é que, assim, uma outra coisa que me chamou muita atenção, hoje na entrevista dele, aliás, teve até um repórter outro que arriscou um portunhol meio do Paraguai, mas, assim, ele entendeu todas as perguntas, tá, em português, e isso é importante. Por quê? Porque isso já encurta o processo de comunicação com os jogadores. Tá? Não é difícil, não, né? Ele falando, já, não é difícil entender, não. Ele não estava falando em português, não. Aliás, ele não estava falando em espanhol, não, tá? Ele estava falando um portunhol. Ele adaptou um pouquinho a fala dele para responder. Mas ele conseguiu entender em português. Então, isso é extremamente interessante para melhorar a comunicação dele com os jogadores dentro de campo. Tá? Então, aí vem Bárcia, vem Trellis, eles vão encurtar essa comunicação, eles vão servir de peças importantes para se implementar a filosofia de jogo, incutir na cabeça dos atletas como é que o técnico pensa, né? Eu acho que isso é extremamente importante. Porque Thiago Mendonça, eu acho que, sim, falando do idioma portunhol, rapaz, o brasileiro entende muito bem, e eu acho que o quem fala, habla espanhol também entende muito bem quem fala português, cara. Então, assim, eu posso ir para qualquer país que fale espanhol que eu vou viver lá tranquilo. Manda a cabeça, Cedo. Rapaz, tem uns que falam rápido, viu, que é bronca entender. Isso aqui tem uns colombianos que os cavalos... Blá, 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 Sim. Não, claro. Isso é. Mas vamos lá, bora lá. Thiago Mendonça, falando ainda da base, né, do Esporte Clube do Recife aí, né, dos garotos, do Gustavo... Me tira daqui da evidência, por favor.
Tanto o Gustavo quanto o Mikael, é isso, né, o Thiago Mendonça, que é o que eu estou colocando, né? Eu acho que ali o Trellis merecia sim uma oportunidade. Eu acho que também a utilização desses garotos é também para forçar aí uma venda, né, no futuro, que traga, que traga receita para o clube, porque é isso que o esporte necessita, né? Não, mas com certeza. O jogo que o Gustavo fez foi muito abaixo, cara. Errou muito passe, né? E ainda perdeu aquele gol ali, o Thiago Mendonça. Pois é, exatamente. O Gustavo, assim, tem um pouco a desculpa que ele jogou um pouco fora de posição, né? Que ele está acostumado a jogar mais centralizado, ele jogou mais pelos lados, né? Então, vamos dizer, um descontozinho por conta disso. Mas realmente, os outros da base, Mikael, né? Está realmente muito, muito abaixo. Eu daria essa chance a Trellis. Eu acho que todo treinador, quando chega no clube, sempre tem aquele efeito positivo, né? Aquela mudança. É como você fala, aquele jogador que está treinando ali encostado, que está acostumado a tá no banco, né? Porque o treinador tem suas preferências. Quando chega um treinador novo, eles, opa, vou dar o gás aqui para pegar minha. Furar a fila aqui, né? Enfim. Então, é bem, bem por aí. É, legal. Mas, ô Nicolas Lima, olha aí a movimentação, né? O treinamento de agora à tarde, não é isso, Nicolas? É, foi agora à tarde, sim, essa movimentação do Gustavo Florentin, o Héctor Nunes também, o preparador físico que veio com ele e o analista de desempenho também. Falando um pouquinho, pegando lá no fundo, lá no começo do programa, quando o Thiago Mendonça falou que pode ser que venham jogadores estrangeiros, o analista de desempenho não é brasileiro, né? Veio com ele na equipe também. Então, já é uma curiosidade boa, porque o Sport deve aí, se não nesse ano e no próximo, com a continuidade ou não, do Gustavo Florentino, comando técnico do Leão, priorizar contratações do mercado estrangeiro, né? Então, o analista de desempenho que o Sport não tinha, se tinha muito parado, não estava trabalhando, porque a gente não via jogadores como Patrick, Jair, não comparando o futebol, mas jogadores que veio de baixo, que no Sport fizeram futebol, e o Sport 2017 tinha alguns analistas de desempenho rodando o Brasil, por isso que trouxe jogadores daquele jeito. E hoje tem esse analista de desempenho aí que veio, que vai trabalhar. E um pouco aí da movimentação, o Anderson Araújo, de tarde, hoje, do CT José Andrade Metz. Você vê, né? É as jogadas táticas. Inclusive, esse treino de hoje aí, não sei quando vocês viram, é um treino lá acho que foi no Achipato ou no The Strongest. Eu não sei direito dos dois. Quando ele foi anunciado, eu até postei nas minhas redes sociais, todo mundo viu o treinamento dele, que é só correria, né? Você já deve ter visto. Mas vai ser assim. E sobre o que o Isidro falou, sobre o Josa lá, que fez uma análise boa do Gustavo Florentin. Eu estava estudando algumas coisas e, pelo que eu sei também, quando a equipe, como o Zildo falou, é uma estatística bem boa, um esquema tático de bom jogado, 4-2-2-2, nesse 4-2-2-2, quando a equipe se defende, que a defesa dele, segundo o Josa, Zildo Lopes, como eu acho que você assistiu, todos nós assistimos já, que é um especialista nato do mercado sul-americano, quando está no 4-2-2-2, isso não precisa saber nem dele, quando a equipe se defende, pode se defender no 4-4-2. Né, então fazer aquelas duas linhas de quatro ali, com dois volantes ou dois meias, com os alas ou os pontas descendo um pouquinho para a marcação. Então, eu acho que o estilo de jogo, que varia muito quando ele chega no clube, não tem um esquema tático definido, que vai lá, é esse, em qualquer clube que eu passo vai ser esse, não. E se adapta muito, como o Zildo falou, ao esquema e o momento do adversário jogando no futebol brasileirão. Né? Então vamos aguardar, né, Anderson, para ver o que acontece. Exatamente, vamos aguardar, porque agora, meu amigo, agora é a era Florentino Sport. E não tem mais essa de estar reclamando de treinador, que o Sport não tem treinador, não. Agora é botar esses jogadores para jogar bola, hein? Porque, pelo amor de Deus, vai trazer quem agora? Filipão tá lá no Grêmio, sofreu também, viu? Vai cair primeiro que a gente. Fala não, porque eu... Olha, e outra coisa, né, gente, que até só pra gente não fugir tanto aqui, parece que o único clube do Nordeste que não tinha treinador estrangeiro na Série A, demitiu o Guto ontem e tá atrás de um estrangeiro também, né? Então imagina, o Nordeste com 4 estrangeiros no Brasileirão. Efeito Fortaleza lá, né? É o efeito Vojvoda, não tenha dúvida. Efeito Vojvoda, e o Fortaleza tá fazendo uma belíssima campanha, né? Não, dispensa comentários. E outra coisa, viu? Não tem jogador midiático, como o Cido falou, não. Chegou o Lucas Lima agora, mas o Lucas Lima só chegou porque o Fortaleza tá como tá, cara. Porque uma contratação dessa não chega pra uma equipe que tá disputando rebaixamento. E o Fortaleza, com pouco recurso, o Vojvoda tá fazendo um trabalho que é mais que fantástico. Parabéns mesmo aí ao Vojvoda.
Olha, Nicolas e amigos da bancada da TV Rugido e torcedores rubro-negros que estão aqui ligados no nosso programa Os Donos do Jogo. Algo que eu acho interessante que falta no esporte é muito daquela pegada, cara, é muito daquela a famosa faca nos dentes. Entrar em campo ali batendo. Rapaz, eu acho o time do esporte muito, muito amedrontado, né? Eu acho que tá faltando muito estático. Isso. Estático, né? Um time muito estático. Né? E o... falta de confiança também. E o Florentino, ele tem muito disso, Zildo Lopes, né? A gente pode observar, né, que nos últimos trabalhos dele, na forma que ele gere o treino, o treino, né, é muito aquele treino pegado, intensivo, porque eu acho que ele quer muito disso daí, extrair isso do treino pro jogo, né? Os jogadores correndo, se movimentando, marcando, dando carrinho, indo pra cima, e falta muito isso. É algo que faz tempo que a gente não vê no esporte, cara. Faz muito tempo que a gente não vê no Esporte Clube do Recife, né? E é algo que, com certeza, vai ser o diferencial. Porque agora o Esporte tá chegando aí na última rodada do primeiro turno do Campeonato Brasileiro, né? E é somando apenas 16 pontos. Então o sinal da sinal vermelho já tá aceso, ó. Entendeu? O Esporte precisa ser vice-lanterna e precisa se recuperar, né? Precisa se recuperar urgentemente. Porque, ó, o América Mineiro, que é um time que tá brigando para não cair com o Sport, contratou o Berrio. Naquele lá do Flamengo. Anunciou, tá? Agora à noite. E agorinha o Mauro Zarate. Aquele e agora jogador mundial. Foi. Mundial. Passou, tem passagem pela Inter de Milão. Jogou, né, com o Hernanes. Jogou com o Hernanes. Então, assim, é algo, cara, que o treinador tá chegando, vai ter que distrair o máximo do Hernanes, o máximo do Thiago Neves, o máximo do André, que ainda não desembarcou no Recife. Tá aí o problema. É exatamente, cara. Tá difícil a situação do esporte, Zildo Lopes. Mas agora, meu amigo, é manter as esperanças aí, porque para o tempo que ia ser bacana, cara, 2 semanas pro treinador trabalhar, a CBF resolveu aí fazer com que domingo tenha mais sofrimento. A pedido do Atlético Paranaense, foi a pedido dele. Pra você ver, né? A crise que a gente tá, o Atlético disse, não, a gente joga sem o goleiro. Não, foi assim, ó, foi assim, Thiago Mendonça, foi assim, ó, olha, é o quê? Peraí, é o Sport. Não, pô, eu não vou me alongar tanto, não. Peraí, sem goleiro mesmo. Já tem uma partida atrasada, não vou ficar enganchado com duas na frente, não. Porque eles têm uma partida atrasada com o Flamengo, né? Flamengo, exatamente. Então iam enganchar duas, de repente iam jogar, de repente, em 2 semanas, jogar 4, 5 vezes, então... Disseram, não, vamos jogar. E eles estão na semifinal da Sul-Americana também, né? Então, exato. Não é isso, Zildo? Porque assim, o Zildo Lopes, o peso. Pode deixar o Zildo aí, que é um coroa bonito, viu? O peso, Zildo, o peso, e, né, de estranho. Cobrança que é na comissão técnica do esporte, a partir de agora vai ser transferida para os jogadores, né? Porque agora não tem o que reclamar mais de treinador. Né? O Sport agora trouxe um treinador internacional, treinador sul-americano, né? Que tem aquela identidade. Né? Vamos ver agora aí como é que vai funcionar a questão aí desses jogadores aí, né? Que tem que acordar para Jesus. Ô, seu André, vamos jogar, meu amigo. Ô, seu Thiago Neves, vamos jogar bola. Não é isso, Zildo Lopes? Pois é, meu amigo, veja, eu acredito, assim, o Gustavo Florentin, ele tem essa característica, alguns dizem que ele é propositivo, o futebol dele é propositivo, mas na verdade, assim, eu quero pensar da forma diferente, eu acho que ele é reativo, mas de uma nova ótica. Ele trabalha reagindo à ação do time adversário, só que dentro do campo do time adversário. Eu acho que é isso que a gente sente falta, é intensidade no esporte. São jogadores que em momento de uma bola duvidosa, se é pênalti ou não, os jogadores vão para cima do juiz, cobrem atitudes. Né? A gente teve um lance que, no intervalo, o comentarista foi lá e disse assim, olha, essa bola foi pênalti. E jogador de esporte nenhum brigou para reclamar sobre aquele possível pênalti, para forçar com que o VAR demorasse um pouco mais analisando, sabe, fosse mais criterioso analisando. Enfim, o esporte está faltando essa alma para disputar jogo. Você vê o Flamengo, quando perdeu para o Atlético Goianiense, foi um jogo horrível, fazendo polo aquático. Aquele jogo foi polo aquático. Cara, você precisava ver o Flamengo, até um amigo meu estava assim, rapaz, o Flamengo é muito apelão.
E eu disse, não, cara, muito pelo contrário. O Flamengo quer ganhar. Então, assim, aquilo que ele acha que tem direito, ele vai atrás o tempo inteiro e reclama o tempo inteiro. Então, o Flamengo reclamou o jogo inteiro, inclusive a quantidade de tempo que o juiz deu. O Sport está muito apático. Então, assim, vem esse técnico agora para trazer, né, essa visão diferente, esse jogo muito intenso. Pode trazer vantagens para o Sport, que o jogador, quando ele é muito intenso dentro do campo do adversário, quando toma a bola, ele tem menos espaço para percorrer até chegar ao gol adversário. Então, isso pode facilitar. O time de Gustavo Florentino é um time que chuta muito na intermediária. Fizeram até um comparativo, né? Até está circulando na internet aí, um comparativo do Sport junto com o The Strongers. E o The Strongers fez muito menos partida que o Sport e teve mais de 100 chutes na frente do número do Sport. Então, isso pode colaborar. Talvez essa cobrança de intensidade... o técnico também passe que não é só ser intenso dentro do campo, correndo atrás da bola. Até o Josa Novales disse que os times de Gustavo Florentino, eles fazem uma literal caça à bola. Eles caçam a bola o tempo todo. Começa uma caçada dentro de campo e eles querem tomar a bola o tempo todo. Então, assim, o Sport agora precisa caçar também esse ânimo, buscar essa vitória, sabe, a todo custo, e quando tiver lances polêmicos, tem que pressionar juiz, tem que pressionar jogador, não pode dar folga, a gente tá cansado de ver o Sport tendo situações aí de expulsão, situações aí de pênalti, situações, e o Sport fica, sabe, naquele marasmo, não cobra juiz, falta alma, e eu espero que essa chegada desse técnico mexa com os brios dos jogadores aí, para que eles recuperem também essa vontade de querer ganhar. Mas você viu, Zildo, na entrevista, ele fala da questão de trabalhar a parte mental também dos jogadores, né? Então, justamente, eu acho que ele deve ter percebido essa apatia, porque vai muito... Não é só o jogador, não é só o físico, né? Tem que trabalhar a cabeça também, porque a cabeça vem a questão da confiança, né? A questão do brilho do cara, né? De, porra, vamos dar o gás, vamos dar o sangue, né? De um lance desse, você cobrar, porra, os caras vão roubar a gente na nossa casa e você não se indigna. Não fique indignado. Ô, então, Thiago. Tudo isso é cabeça, né? Faz parte do treinamento mental também. Outra coisa, viu? Outra coisa do nosso próximo adversário, o Atlético Paranaense, eu tava vendo aqui agora, tá 5 jogos sem vencer no Brasileirão. É mais um clube que vai com a fase ruim, né? Vamos dizer assim, no Brasileirão, Atlético Paranaense que vem de derrota também para o Palmeiras agora de 2-1, lá na fora de casa, no Allianz Arena, e vai jogar contra o Sport agora às 18h15 do próximo domingo, dia 5/9, só repetindo, não vai ser adiado, vai ser domingo agora que vem, tá, torcedor rubro-negro, que ainda tá aí em dúvida, domingo agora às 18h15 vai ter pré-jogo, vai ter pós-jogo aqui na TV Rugir e Tomara, com um excelente resultado do Sport. Difícil é, como todos os jogos, claro que esse é um pouco mais indigesto, mas que vai dar certo para o Sport, isso que a gente torce, mas é mais o clube que chega para o confronto contra o Sport, o Anderson Araújo, há 5 jogos que não vence. Nicolas, lê o comentário aí do Jorge Marques aí. Isso, dou R$5 pra gente, Jorge, né? Boa noite, Jorge, seja bem-vindo, Jorge Marques, nome de narrador. R$5 ele doou, muito obrigado, meu querido, que Deus triplique aí, muito obrigado de verdade. Ó, ele colocou o seguinte: time covarde, sonolento, dá pena assistir jogos do esporte. Tomara que mude pelo menos para valer a pena os 80 conto por mês do Premier. É verdade, viu? Eu tenho pena, rapaz. Hashtag vergonha de PE. Rapaz, é muita ainda gente. Não, ainda não, ainda tem gente ainda na não, fila. Né? Tem gente calma, na fila aí. Cadeira calma, cativa aí, viu? Vamos lá. Mas assim... A vergonha do PE tá jogando hoje. Olha, mas eu vou dizer uma coisa a vocês. Sobre a TV fechada, é o que eu sempre bato na tecla. O torcedor do Sport, isso que eu sempre digo, eu comecei a falar isso naqueles vexames políticos que a gente passou nesse começo de ano, do ano passado. Eu disse o seguinte, ó, o torcedor do Sport não é palhaço, não. O torcedor do Sport paga mensalidade em dia, anualmente ou mensalmente, mas paga em dia, entendeu? E outra coisa, cara, paga pro TV fechado, o Premier aí, ó. Paga o Premier, tem que pagar a TV fechada, porque qual foi o jogo desse ano que passou na Globo do Sport, tirando do Flamengo? Do Palmeiras, né? Foi o do Palmeiras aqui na ilha. Eu me lembro também que foi no domingo às 16 horas. Mas fora isso, só é a Premier. Jogo do Sport dia domingo de 8h30. Vem agora, domingo. 6h15, cara. Então, pois assim, vamos ter calma, mas o Sport tem que se ligar nisso. E outra coisa, viu, Anderson Araújo? A gente tem que bater na tecla de verdade aí nesse jogo contra o Atlético Paranaense. Lembrando, o Atlético Paranaense não tem acordo, contrato com a Globo, não.
tá? Só tem com a TV aberta, a TV fechada eles não têm. Então vai ser um pouco complicado de assistir esse jogo aí de domingo, porque não vai passar nem no Premier, nem no Sport TV não. Porque quando é de 4 horas no domingo, aí sim, porque é TV aberta, né? Aí a Globo, uhum, eles têm um contrato, mas tirando isso, não tem não. Aí vai ser difícil pra gente assistir. Vai sair no aplicativo. Vai sair no aplicativo que o Atlético Paranaense tem como domínio. Então, alguns eles até têm a dele mesmo, né? Eles têm a deles. Alguns terminam recorrendo a assistir esse jogo sozinho, né? Vai pagar um valor. Olha o pessoal aqui, ó. Futimax. O pessoal tá no Futimax aqui, viu? Mas é, gente, mas tirando tudo isso, daqui pra lá a gente vai ter essa semana toda agora, hoje é segunda-feira ainda, calma. Daqui pra lá a gente vai resolver, não tem nada que não se resolva. Aqui no canal da Família Rubro Negra vocês estão em primeiro lugar, mas que o Sport traga essa vitória, traga esse bom resultado, porque, meu filho, é complicado. Ia falar, Thiago. O Jorge Max tá falando aqui nos comentários, vai transmitir na TNT, porque eu acho que o Atlético era fechado com a TNT, realmente, no grupo, no Sport Interativo, né, que foi comprado pela TNT. É, o Bahia, então, parece, o Fortaleza. Exato, parece, o Inter, tá, Santos, era, Inter. Não sei se ainda tá em vigor. Eles fizeram até uma proposta pro Sport em 2019, eu acho, quando eles começaram a transmitir o Brasileirão, mas o Sport... Não foi aquela história da luva, a famosa luva? Sim, o Sport preferiu ficar com a Globo mesmo, Mas se Deus quiser... A luva que não era a luva, enfim... Isso, se Deus quiser... quiser, vai transmitir no TNT aí, no canal 508 da Sky aí, pra quem tem Sky, pra quem tem Claro, Embratel, se não existe Embratel ainda, não sei. Então, eu sabia que existia. É claro, é claro, é claro. Pra quem tem Gato Net também, vai transmitir. Opa, Nicolas Lima, olha, fala, como irmão, é que faz pra ser membro da TV Rugido, meu irmão? Muito fácil, cara. E eu... ainda não foram e não são membros, estão perdendo muita coisa. Você que tá aí me assistindo, essa beleza rara, No Brasil. Vocês menos, que não... menos. Zildo, peraí, Zildo. Tu diz que tu é bonito, Zildo. Deixa eu dizer pelo menos um pouquinho, né? Deixa eu me arrumar aqui. Mas, gente, por apenas R$ 4,99, R$ 5, claro, dentro do seu bolso, do seu interesse, do seu alcance, se torna membro da TV Rugido, cara, do canal da Família Rubro Negra. Além de concorrer a prêmios, a sorteios que vem por aí, se Deus quiser, a entrada no estádio, quando tudo isso passar, tá passando, a gente sabe disso, você ainda vai entrar no grupo pra bater papo comigo, com o Zildo Lopes, com o Anderson Araújo, com o Henrique Paz, o diretor que tu nem conhece, mas só é tu lá vasculhar e ver o perfil dele, a foto pra tu ver quem é. Entendeu? Porque ele é o Jason da TV Rugido, não mostra não. Mas, cara, não perde não. 499, tu vem pra cá. Além de tudo, vai ter várias promoções, inclusive participações dos membros com a gente aqui, pra falar um pouco do esporte lá na frente, tá bom? Então, um grande beijo pra você, mas vem ser membro. 499, se tiver sobre o seu interesse, sobre o seu alcance, virar membro da TV Rugido, vem ser um rugidense conosco. E as apostas, Nicolas? Ganhou um dinheirinho esse final de semana aí com a melhor que tá tendo? Rapaz, eu vou dizer uma coisa, eu não apostei não, porque a minha fase tá pior do que a do Sport, viu? E o ataque do Sport, né? Do que o ataque do Sport, é verdade. Mas a gente tem aí, como parceira da TV Rugido, Dona Beth, né? Que eu não sei nem se ninguém chama, mas eu mesmo chamo. Mas o Anderson, tá aí no ponto pra gente ver o cara que é o pai de Duval. Ele não ria não, mas depois que a Beth Nacional chegou junto, ele riu. Vamos ver um pouquinho. Craque de bola, ex-jogador da seleção e, como técnico, mais conquistas. O rei do acesso, o maior vencedor de títulos estaduais do Brasil. O nordestino mais vitorioso do futebol brasileiro. E agora, um homem muito sorridente. Sorria feito Giva. Na Bet Nacional, apostou, ganhou, sacou. Aqui é só vantagem. Campinho interativo com estatísticas, cotação sem comparação, depósitos e saques rápidos através de Pix. E você pode encerrar a aposta quando quiser. Bet Nacional, aqui dá jogo. Rapaz, era pra ter chamado Duval também, né? Porque fizeram um milagre, era pra ter chamado outro pra fazer outro milagre também. Mas, gente, se você ainda não sabe, não conhece a Bet Nacional, vem-te embora, já entra também nesse site de apostas que tem as melhores cotações possíveis. Inclusive, eu tava vendo agora o jogo do Sport, tava pagando muito bem. O pessoal que apostou não se deu tão bem, mas tem outras rodadas que tá vindo aí o segundo turno todo. Vem-te embora também, você entra aí na Bet Nacional. Oi, o Anderson, quer dizer, oi, Zildo. E tem uma coisa interessante aí na Bet, que é o seguinte: a gente vai tentar se inteirar direitinho, para depois até passar algumas dicas aí para o pessoal. Por exemplo, existe a possibilidade de você apostar na equipe, tá, com proteção de empate. Ou seja, você vai lá, vai jogar lá Sport e Atlético Paranaense. Aí você está com um palpite forte aí, que de repente pode dar Sport. Aí você vai apostar Sport. Você não tem a certeza, aí você às vezes vai lá e bota uma proteçãozinha com empate.
ou às vezes a cotação cai um pouco, porque você está contando com dois resultados entre três, né? O empate, a derrota e a vitória. Então você está contando com dois, a vitória e o empate, a cotação cai um pouco. Mas se você quer cotação cheia, bota a vitória com proteção de empate. Se deu empate o jogo, do ganha. Você não perde o dinheiro. Você não perde o dinheiro. Tá? Ah, tá. Então, assim, peraí, rapidinho, pra gente entender. Você pode colocar a vitória com proteção do empate, você só ganha se o time ganhar. Se o time empatar, aí você não perde o dinheiro. Devolve o dinheiro, só perde se o time perder. Então tem essas possibilidades aí que a Beto Nacional, ela fornece pro pessoal, tá? A gente em breve aí, a gente vai estar conversando mais sobre a Bet, de repente vai aparecer algumas dicas aí, algumas coisas aí. Em breve a gente vai começar a falar com isso. Olha, o teu Jorge Marques está colocando aqui, o Anderson Araújo, TV Rugido, hashtag TV Rugido, os melhores psiquiatras da torcida Leonina. Olha pra aí, menino, calma aí, essa, né, vamos lá. Edileuza Severina, seja bem-vinda ao nosso canal, tá certo? Um grande abraço pra você, colocou, ó, melhor canal, hashtag TV Rugido. Tem gente perguntando aqui também, o Jonathan Lima tá colocando, a Globo não tem os galãs que esse canal tem. Aí, tá vendo? É, fazer o quê, né? Aqui a logo aqui, ó, TV Rugido. Inclusive, quem for membro também, já vai ter direito de ganhar essa belíssima camisa aqui. Quando eu tava na eleição lá, tinha muita gente pedindo. Mas vai chegar. E o Fluminense abriu 1-0 aí, o pessoal tá colocando no 1-0. Chat. 1-0. Eu tô assistindo aqui, rapaz. Olha, é por isso que você tá aí, com... Você tá assim, né? É por isso que eu tô assim, que eu tô olhando ali. 1-0 pro Fluminense, o jogo no Maracanã. Quem apostou, né? Quem apostou na Nacional Bet, quem apostou... no Fluminense, já tá se dando bem, tá? E o Bahia, que hoje estreou o Diego Dabove, né? Como seu novo técnico hoje. A estreia foi hoje contra o Fluminense lá. Dabove, o Diego Dabove, né? O argentino de 58 anos, salvo engano. O Jorge Marques. O Jorge Marques colocou aqui de novo, ó. Já, o segredo é apostar contra o Sport. Olha pra aí, meu. Isso aí eu não tenho coragem, não, velho. Ah, eu também não. Se ele ganhar, ficaremos felizes. Se eles perderem, que é normal, a gente ganha a aposta. Assim, então, assim, diminui o estresse. Eu não tenho coragem, não, assim. Veja, é muito complicado. No máximo. É fanatismo demais. Quando eu sei que é um jogo muito perdível pro Sport, tá? Aí eu faço o seguinte: eu aposto no Sport, aposto pequeno, sabendo que existe uma grande chance de perder, e eu boto na proteção do empate. Porque se eu perder, eu perco um pouco, mas eu não tenho coragem de apostar contra o Sport. Olha pra aqui. O Jorge Nicolas tem um defunto atrás de você. Não faço não, não faço não. Não é não, gente, não é não. Vamos ter calma aí, porque lá do dia 3 a 4 de dezembro a gente vai estar comemorando aí a permanência do Sport. Vai ser difícil, tá? Se ano passado foi, esse ano vai ser mais ainda, mas a gente vai ficar, se Deus quiser. Jonathan Lima, quero minha camisa da TV Rugido. Inclusive, tem o cara que ganhou aqui o palpite, inclusive meu conterrâneo daqui do Cabo Santo Agostinho, o Abner. A gente já vou entrar em contato com ele para essa semana agora já marcar para dar, né, a camisa da TV Rugido que a gente prometeu e que ele ganhou faz um mês já. Né, e ele nem veio me procurar ainda. Eu falei com ele, ó, vamos marcar pra gente encontrar, mas ele vai ganhar sim a TV Rugido, vai pousar numa foto pra gente colocar aqui também na TV Rugido para ele aparecer. E o Jonathan Lima... É chegar, meu irmão, tu já virasse membro, já tá com esse que boné pra trás, camisa do PSG, agora de que não é. Eu já tô ligado já, pô. Mas tamo junto e já chego. Ivaldo Florencio, nosso outro membro. Ave Maria, Deus queira que venha a onda de Vojvoda e não do treinador do Bahia. Ah, rapaz, tomara que mas seja olha, sorte. Mas veja só, viu? A onda do Vojvoda, ela não veio assim instantaneamente, não. A Vojvoda passou-se um tempo pra poder implementar o estilo de jogo. E o Fortaleza encaixou todo o processo e depois começou a deslançar. Então tem que ter um pouquinho mais de paciência, né? Até o time entender a filosofia do técnico. É verdade. O Jonathan Lima colocou: sou de Nossa Senhora do Ó, Nicolas. Perto de mim também. É Ipujuca, né? Nossa Senhora do Ó. Eu moro aqui no Cabo, moro numa praia também. E Ipujuca também é litoral sul. O Cabo e Ipujuca é litoral sul. São vizinhos, tá? Vizinhas, né? Vamos dizer as cidades. Tá bom? Terras das Estradas Boas. Não sei se melhorou agora, meu filho, mas não era não. Aquela APS-60. E a Wendy quer tirar onda. Mas aqui, o que é bom aqui, né, mas onde agora, a gente desfruta... Mas agora tem aquela pista alternativa, como é o nome dela? A pedagiada, né? O pedágio. Aqui em Gaibu, eu não chego no instante na Ilha do Retiro, porque tem o pedágio aqui do Paiva, né?
Então a gente chega no instante. O Ivaldo Flores, manda um abraço pra terra do forró, manda um abraço aí pra Caruaru. Um abraço especial, um beijaço pra galera de Caruaru. Eita, forró bom, Thiago Mendonça e Zildo. Porque quem gosta é bom demais, pô. Caruaru, eu fui no último ano que teve forró, e foi em 2019. Eu fui com a minha namorada, que não tô namorando mais, mas eu fui com a minha namorada, a gente dançou forró no Alto do Moura e tal. Foi bom demais. Mas é isso que a gente vê, né? O Caruaru ligado com a gente, o Ivaldo é de Caruaru, Zildo. Já fosse já dançar um forrozinho, Thiago Mendonça já, ou não, Thiago? Já fui várias vezes. De dançar, eu não sou muito bom, não, tá? Mas conheço sim. É um ponto fraco. Conheço sim Caruaru. Conheço bem Caruaru, é uma terra muito boa, já estive lá algumas vezes. Rapaz, André Marinho colocou, melhor canal, com certeza. Rapaz, mas vocês que são os nossos anfitriões, saibam disso, tá? O comprometimento, em primeiro lugar, até o primeiro Deus, claro, sem esquecer o que pode tudo. Segundo vocês, que a gente só tá aqui por causa de vocês também. Vamos assim, bora, amigos. Zildo Lopes, muito obrigado pela tua presença, viu, querido? Valeu, meu irmão. Só lembrando, viu, que assim, o pessoal estava perguntando a mim por que eu tinha colocado o maestro lá no depois do meu nome. Um amigo meu ficou me perturbando, dizendo que eu era o maestro. Eu falei, veja só, maestro aqui na Crônica Pernambucana só tem um. Cássio Zirpoli. Mas, em homenagem ao novo técnico do esporte, eu vou adotar o nome de maestro também, só que eu sou o maestro do Paraguai. Boa. Rapaz. Tá certo. Rapaz, mas tá tudo certo. Obrigado, Thiago Mendonça, diretamente de onde, rapaz? Cássio Zirpoli, forte abraço, viu? Maestro, é sempre bom acompanhar as feras, os craques, né? A gente que tá aqui, a gente se inspira muito nesses craques, o Cássio Zirpoli, o Fred Figueroa, vários outros. Thiago Mendonça, muito obrigado, diretamente de Montreal, no Canadá, onde eu chego lá, Jesus, muito obrigado, Thiago. Com certeza, valeu, Nicolas, valeu, Zildo, e tamo de volta aí, né, depois do probleminha técnico, agora é pra ficar de vez. Agora é pra ficar de vez como novo técnico e o esporte na Série A. Pra ficar de vez. Vamos pra cima. Positividade. Começou a era Florentino Esporte. Vamos embora. Começou e o Bahia tá levando dois já. O Jorge Soares O Jorge Marques está colocando pra gente aqui, ó. 2-0 já Bahia. Gol do Fluminense. Bahia tá bem demais, pra não dizer o contrário, né? Gente, muito obrigado pela presença de vocês. Que Deus abençoe cada um. Segunda-feira. Fora de lei, mas com a lei que a gente não quer, cabeça inchada, mas calma, vai dar tudo certo. Jesus está no controle, está no barco. Um cheiro no coração para vocês. Vocês moram na sede da minha alma, no meu coração. Que Deus abençoe cada um. Amanhã, quarta, quinta e sexta, tem muita programação para vocês aqui no canal da Família Rubro Negra. A gente parou um pouquinho por problemas técnicos, mas voltamos também com problemas técnicos, só que técnicos qualificados, né, que a gente tá aqui e junto de vocês. Obrigado, gente. Que Deus abençoe. Valeu, grande gente. Beijo, um abraço no coração. Beijão, tchau, tchau, que Deus abençoe e tempos melhores virão. A gente espera assim, que o esporte saia logo dessa situação e nos dê alegria. Tchau, tchau.